sense of ease and peace is experienced. Sense of ease and peace is experienced. Sense of ease and peace is experienced. Somebody been talking about the same shit every day. Olá, seja muito bem-vindo ao canal aqui em sua casa. Hoje encontramos-nos na freguesia de Ferreirim, Conselho de Ferreiro, e comigo tem o Sr. Presidente da Junta, Ludgero Silva. Olá, muito boa tarde. Boa tarde. Obrigada mais uma vez pelo nosso convite. Sr. Presidente, eu começaria esta nossa entrevista por lhe pedir que me descrevesse a freguesia de Ferreirim. O que é que ressalva de mais importante? Pronto, mais importante é o convento, que é. E depois temos a Igreja de Mons, temos o Centro Cultural, que é uma mais-valia para a nossa freguesia, o Lar dos Idosos, onde mantemos os nossos idosos, que é muito importante, e temos as duas instituições, a Associação Ambiente e a Associação Desportiva do Barro Local. Pronto, temos tudo para receber, temos a gastronomia, temos... Temos um pouco de tudo. Uhum. Diga-me, o que é que ressalva em termos da educação? O que é que tem em particular aqui na... Sim. Na... Onde temos a levar agora com as nossas freguesias, portanto também foi mais valia para a nossa freguesia, que o Centro Escolar. Deu outro ânimo à nossa freguesia. Receber aqui as crianças é uma... dá um incentivo muito grande para a freguesia. E pronto, e as crianças também que vêm de fora também gostam, porque olham para a nossa piscina, olham para o que nós temos cá e eles gostam. O que é que podemos encontrar mais a nível de infraestruturas aqui na freguesia de Ferreirim? Infraestruturas de... O que é que produzem mais aqui? Produzir, pronto, fruta, couves... Tudo que seja de legumes, tudo que seja da parte de legumes. Temos parte de cereja. Mas é só, é praticamente. Fumeiros. Tudo. Fumeiros temos, sim senhoras, temos lá um matadouro mesmo, uhum. Em que faz fumeiro, faz salpicão, faz
tudo que seja de consumir de para presuntos, essas coisas todas. Tudo isso aumenta a empregabilidade aqui em Ferreirinho? Sim, sim. Pronto, temos também a padaria, também produz o pão para cá, para a nossa aldeia e aldeias vizinhas. E pronto, temos várias coisas. Em termos de empregabilidade, acha que tem vindo a aumentar, tem vindo a diminuir? Como diminuir, é que é? Diminuir, pronto. Com a parte de construção civil baixou um bocadinho, pronto. Uhum. Também tínhamos muita gente empregada na construção civil. Era o principal ponto também, aqui. Também era um dos pontos principais e baixou um pouco a construção civil. Nota-se a migração aqui? Nota. Relativamente à saúde, o que é que se tem vindo a fazer para aumentar a qualidade de vida aqui em Ferreirinho? Já falou do centro social? Sim, sim. Portanto, nível de saúde, pronto, nós temos nossos idosos sempre lá embaixo, temos centro de dia também, onde vamos à casa do lar, bem, à casa das pessoas que estão mais acamadas. Ao serviço ao domicílio. Exatamente, serviço ao domicílio. Uhum. Pronto, e ajudamos no que pudermos mesmo, tentamos sempre melhorar a nível de saúde e ajudar as pessoas. Uhum. Em termos de segurança dos cidadãos, é uma freguesia tranquila? É uma freguesia... Não, uma freguesia tranquila. Sim? Sim. Voltando um bocadinho aqui ao seu mandato e uma vez que estamos em ano de eleições, a pergunta que eu coloco é em que situação está o seu mandato? A minha situação está boa. O primeiro? É. O primeiro mandato? Tive 4 como tesoureiro. Não, 8 anos como tesoureiro. Uhum. E estou agora no mandato, neste primeiro mandato. O facto de já estar no último mandato faz com que ao terminal continue, aliás, no primeiro mandato, faz com que que continue na vida autárquica ou vai não, terminar? Não, vou continuar. Vai candidatar-se? Candidatar-me outra vez e penso que estou a fazer um bom serviço. Uhum. Mas quem poderá dizer mais é o povo, que é que tem... Pronto, nos tem feito grandes coisas porque não há mesmo dinheiro, pronto, está... Uhum. Mas o que podemos fazer, o que interessa é a limpeza, é ajudar as pessoas, que ou sabê-los ouvir às vezes também dar uma palavra mais dura, porque também às vezes é também necessário, mas sabê-los ouvir, portanto isso é muito importante. Criam algum tipo de iniciativas para angariar fundos? Sim, criamos algumas coisas para... Mas para arranjar fundos para a junta ou...? Sim, para o povo, para a freguesia em geral. Uma vez que me falou que havia poucas verbas. Sim, há poucas verbas, claro. Eu tento sempre pedir, sempre à Câmara, mandar se me ajudam um pouco em determinada situação. Porque, por exemplo, cai o muro, tenho que peixes para me ajudarem, eles ajudam, têm ajudado. Mas há poucos sim mesmo, não há grande... Vinir para condições. Uhum. A sua freguesia, passando agora um pouco para o tema do mapa autárquico, vai sofrer alguma alteração ou vai manter-se? Não, vai manter-se. Qual é a sua opinião acerca deste assunto? A minha opinião, pronto, isto é assim, eu acho que elas deviam se manter todas, porque a freguesia é um local que colhe as pessoas, portanto as pessoas sentem a necessidade de ir ter com o presidente ou ter com o tesoureiro, o secretário. Pronto, são a proximidade deles. Acha que há uma maior proximidade se elas forem individualizadas? Exatamente. E não unidas? Fica, pronto, agora claro que há freguesias que também com 100 ou 200 moradores também nos compreenderia. Uhum. Não havia necessidade, eu acho. Essas deviam, pronto, e lembro que fez um bom trabalho e está bem feito assim. Em relação à limitação de mandatos, qual é o seu ponto de vista? O meu ponto de vista, eu acho que sim, que, portanto... Não devemos estar sempre no poder. Os 3 mandatos são bem-vindos. Uhum. 3 mandatos. Porque também, se formos a mais, eu acho que começamos a criar um vício e eu acho que isso não. Temos que deixar e abandonar e pôr outras pessoas a andar à frente. Mas não acha que isso devia ser uma opção vá, dos cidadãos? Eles é que deveriam escolher? Sim. Ou é como diz, é que torna-se um vício, as pessoas ficam habituadas já? Eu acho que sim, que se torna um vício. Eu acho que nós devemos de libertar-nos e deixar outras pessoas também. Uhum. Gerir. Fazendo uma retrospectiva do que foi realizado já durante o seu mandato, quais foram as obras que mais prazer lhe deu, gerir? Acho que me deu mais prazer gerir, pronto, a junta. Uhum. Claro. Isto é a junta, depois também tem imposto de saúde, certo? Aqui? Mas não está a trabalhar posto. Eu tínhamos o jardim de infância, que eu adoraria ter o jardim de infância, mas... Pronto, ele passou também para baixo. Uhum.
Mas pronto, dá-me prazer de ajudar em tudo, ajudar o Lar, ajudar o Centro Cultural, o que for preciso, as outras associações todas, portanto, dá mesmo gosto de ajudar. Porquê é que o Centro de Saúde deixou de exercer as suas funções? Nunca tivemos aqui. Fizemos o posto médico, mas nunca tivemos ponto de saúde. Então, quando os cidadãos precisam de ir para algum cuidado médico, para onde é que vão? Tem que ir a Lebertiente e Lamego. E eu e alguns Esterug. Alguma coisa que tenha vontade de fazer num futuro próximo? Alguma obra? Eu acho que não. Nós já temos o essencial da minha vazia. Portanto, eu acho que é manter o que nós temos, tomar conta do mesmo do que nós temos. Porque temos que cuidar de coisas bem valiosas na nossa freguesia, portanto, é saber cuidar do que nós temos. Passando um pouquinho à parte religiosa, e com certeza que existe aqui, nós já vimos vários monumentos, que nós podemos considerar monumentos, aqui em Ferreirim. Qual é o santo padroeiro? É o Santo António, que é do convento de Ferreirim. Há alguma festa? Sim, anual. Festa sempre em junho. Na semana, portanto, é sempre um fim de semana antes ou um fim de semana depois. Portanto, calha, é sempre um fim de semana, não é no dia próprio. Sim. A festa tem romaria, tem feira? Não, só tem a romaria e depois fazemos a procissão com os andores. Voltando-nos um pouco para a gastronomia, eu perguntar-lhe assim ao Presidente, quais são os pratos típicos aqui da... Nós temos aqui vários pratos, mas pronto, o prato mais típico que nós levemos e trazemos cá sempre na altura, também anual, que é ali no Centro Cultural, que é os milhos, comer dos milhos. Mas temos outras na gastronomia, porque vai comer os tordos, portanto, os caçadores apanham os tordos e depois juntam os tordos para depois fazermos uma gastronomia com eles. Pronto, temos uma boa massa também de coelho do monte, portanto. Falou-me há pouco de um prato com milho, quero-me explicar um bocadinho. Pronto, os milhos é a farinha peneirada, portanto, milho partido e peneirado, não é? Depois leva até tudo fumeiros, chouriço, amoura, pouco tudo, carne, um bocadinho de costelinha, essas coisas todas. E até uns galinhos. Pronto, e aquilo é espetáculo. Adoro aquilo. Relativamente aos locais de interesse aqui na freguesia, quais é que o Presidente elege como ex libris? É o convento de Ferreirim. O que é que nós podemos encontrar lá? Pronto, lá é o que nós temos dentro, as pinturas, as gravuras, tudo que esteja lá, aquilo é importante. Eu sei que aquelas gravuras que há pouco pudemos ver já estiveram expostas. Já estiveram expostas. Onde é que estiveram? Já estiveram no Museu de Lamego. Eu sei que foram para a Itália, mas também não posso dizer que lugares, mas sei que elas foram já expostas em vários pontos do país e internacional mesmo. Sr. Presidente, voltando um pouquinho à situação do país e uma vez que se tem vindo esta crise que está a azular completamente Portugal, perguntar-lhe-ia, no seu ponto de vista, acha que Portugal poderia ser mais autossuficiente? Eu acho que sim. Acho que Portugal podia estar melhor, pronto. Isto é assim, também criamos uns bichos muito grandes, bichos tais que... Claro, queríamos o bicho de sempre pedir e depois não temos sustentabilidade para aguentar. Portanto, mas podíamos estar melhor. Se Portugal, na sua opinião, estivesse fora da zona euro, uma vez que temos uma moeda única, se voltássemos, por exemplo, ao tempo de escudo, acha que estaríamos melhor? Não, neste momento, se voltássemos, já não. Mas eu acho que se temos continuado no escudo, nós íamos com o turismo e essas coisas todas, eu acho que íamos conseguir... Ia dificultar. Íamos conseguir equilibrar mais as coisas. Agora não vale a pena. Entremos na moeda única. Se saíssemos seria claro, pior. Claro, já não conseguíamos. Todos os dias somos bombardeados, passo a expressão, por notícias em que nos dizem que Portugal é considerado lixo económico. Quanto tempo mais acha que continuaremos nesta situação económica? Eu, para mim, é uns 10 ou 15 anos. Acha que vai demorar assim tanto tempo para sermos? Vai. Senhor Presidente, voltando
que é a sua freguesia, e em jeito também de despedida, eu pediria que deixasse uma mensagem final aos seus fregueses, também com um apelo de esperança nesta crise económica que nos tem assolado cada vez mais o nosso país. Olha, eu queria dizer aos meus, todos aqui de Freirinho, para dar-vos todas as mãos, que é muito importante, para estarmos sempre unidos e para passarmos as dificuldades. Pronto, eu sei que muita gente passa por dificuldades, mas se nos agarrarmos todos uns aos outros, conseguimos. Vão conseguir. Muito obrigada, Sr. Presidente. Foi um prazer falar consigo. Pronto, obrigado. Quanto a mim, resta-me despedir. Continuamos no mesmo programa, numa outra freguesia, num outro concelho, mas sempre com a autarquia em sua casa. Até lá.